Aqui tá lógica, jogo. Parece um catador de borboletas. Vamos lá. Tem 3 desenhos, são bem bonitos. Vamos ver aqui. Na verdade, parece mais uma loja de pets. Vamos ver aqui. Ah, primeira pessoa. Não tinha visto. Ali tá os que a gente tinha visto. Tem um... Tá sendo preso. Dá pra comer as coisas. Dá pra comer as coisas. Que louco. Tudo bem? Ah, vai dormir. Gente, peraí, cadê ele sou eu? Cadê ele sou eu, gente? Feijão, eu, um sorriso. Eu vou fugir aqui. Você vai me pegar? Aí. Tinha. Vai não briga comigo. Vem aqui, vem aqui. Meu doutor, tá aqui. Socorro. Corre. Deus vai pegar. Só que acho que no parkour não me pega, porque eu sou mais boa que ele. Então ele não me pega no parkour, porque eu sou muito boa. Ele não me pega. Ah, tem patinhas aqui, parece que alguém já fugiu, hein? Olha esse barulhinho que fofinho. Ah, não vi. Peraí que eu vou esperar. Vou esperar aqui, vou passar. Vai. Vai. Esperar. Ok, espera. Aí. Vamos vir aqui. Olhar aqui. E vamos, chegamos aqui nessa fase. Um de lata de feijão. Aqueles dois do gato. E falam para tem um gato. Fabzinho, eu tô subindo na costa dele. Fabzinho. A plataforma ela veio e volta. Vai! Foi. Ai. Calma, deixa eu subir. Pular. Essa daqui é mais normal, mas... Vem aqui. Meu Deus. Ai, gente, cara... Eu não quero aquela cabeça. Ah. E o que ia me pegar? Opa, você? Tem mais aqui preso. Mais devagar. Vou vir aqui. Passa. Vem aqui, estamos lá chegando, tô quase chegando. Ei, passa. É aí, galera. Oi. Deixa eu me parar aqui em cima, socorro. Não entendi. Meu Deus, tá bem. Onde? Tem que botar. Meu Deus do céu. O que tá acontecendo comigo? Eu tô andando. Ele tá vendo atrás de mim? Olha ali, ó. Tem um passarinho preso. Meu Deus do céu. Vocês têm que jogar. Quando a gente estiver andando nessa roda, chega. Ei, a gente deu 360, gente. Corre. Eita. Bombate, hein? Não tava com medo. Vamos ver. Ó, tem uma... Deixa esse leite aqui, ó. Ai, morri. Ah. Pera. Pular aqui. E vem aqui, ó. Acho que passamos, né? Passamos. E vem pra baixo. Olha, ali tá um desenho. Meu Deus do céu, eu vou sair daqui. E descer. Pá. Ali tem minha foto. Ai, meu Deus do céu.
Siga essa setinha. Você tá vendo atrás de mim? Siga essa setinha. Sumi. Eita! Ai, bonita de cara. Acho que eu tô... Eita. Aquário. Olha, gente, aquário. Tem dois peixinhos muito fofinhos. Vim aqui, pular aqui. E vamos vir aqui, galera. Subir aqui as escadas. Vou esperar, porque vai que será que me acerte. Ah! Ele faz um... Pulei. E vim aqui. Passei. Eu abri. Opa, tem um ovo. Meu Deus. Uma carne para comer. Vai. É pra tacar pra ele pegar? Deixa o telefone vai agora um pouquinho, Carol. Vamos brincar. Vai ter sol. Espera, vamos brincar aí. Vai você receber uma ligação aqui e depois você vai. Fui pega. Fui pega. Pegar aqui a carne e jogar ali por aí. Ah, isso. Fui isso. Ficou um tempão aqui. Vamos vir aqui, subir essas escadas. Cuidado aqui com essas ferramentas que ela tinha. Pular aqui, pular aqui. Vim aqui. Ah, lá no final, gente. Não foi nada. Vamos continuar. Pular aqui. Depois vim pular aqui. Fazer aqui um parkour, vim aqui. Opa! Vai. Ô, gente! O que era pra me fazer? Era pra me saltar? Saltar. Não entendi. Acho que eu tenho que saltar naquela hora. Saltar. Aí, foi. Foi quase que eu caí, mas foi. A gente conseguiu. A gente não quebra nenhuma. Ai, que desenho bonitinho. Olha aqui. Uma latinha de feijão. Eita, gente. Uf. Sim. Gente, que barulho é esse? Sim. Vai. Ah, é difícil, hein? Tem que estar na linha vermelha. Vamos vir aqui. Gente, coisa chata. Vem aqui. Pular aqui. Eu já pulei muito rápido. Eu pulei um bloco inteiro. Eu tô deixando. Opa, eu não morri. Que doido. Quase que eu caio. Subi. Subindo bem rápido, capaz de eu voar. Não posso morrer. Tô quase no final. Vem aqui. Ah, não. Ah, voltei tudo. Bah, é difícil, hein? Pular aqui. E por último, pular aqui. Subindo. Aí a gente vai fazer aqui um pouco. Então, vir aqui. Pular. Bah, meu Deus. Volta tudo. Vamos vir aqui. Pular. Aí, foi. Meu Deus, tô descendo ou tô subindo? Calma.
Ah, eu esqueci de andar. Vou voltar tudo. Gente, eu vou ver aqui se eu conseguir passar. Pelo menos a parte de madeira eu mostro pra vocês. Passamos aqui, galera. Vamos continuar aquele cachorro. Passamos. Desculpa, gente. Não tinha visto que eu tava sem um fone. Eu tava sem o fone. Ah, tem. Eu não tinha visto que eu tava sem um fone. Desculpe. Pausei aqui por sem querer. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. O que acontece se eu tocar ele em mod? Acho que ele me morde. Vem aqui, vem aqui. Pular aqui, vamos bem aqui. Gente, vou aumentar aqui. O que aconteceu? Parece Minecraft. Bate, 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 bate. Ele vai me tirar muito da vida se eu ficar parada. Tem que tentar bater andando, pra não me dar dano. Vamos vir aqui pra matar o guri. Vai acabar de matar o guri. Tem que ficar aqui batendo, tem que ficar batendo nele, porque é tipo esse de Minecraft, que é bem doido. Vamos ver aqui que a gente tem que matar ele. Vai, vai. Você quer abaixa a vida bem devagarinho. Não pode me dar dano, senão eu morro. Vai, bate nele, abaixa. Dá a espada, hein. Vai. Estamos quase matando ele, estamos quase. Falta pouco. Vai. Bate. Bate. Ele tem patinhos, vocês viram? Vem aqui, bate. Bate. Estamos quase tirando a vida dele. Vamos, que a gente tá quase tirando a vida dele. Estamos quase tirando a vida dele. Vai. Tiramos a vida dele. Tiramos, conseguimos. Olha, caiu de cara aqui. O portador parece o portador do LED. Passamos, chegamos aonde? Eu vim aqui nesse Egito, né? Gente, tem mais uma parte. Eu tô com a minha espada. Vocês sabem. Peraí. Gente, agora que eu fui ver. Nós venceu? Gente, eu acho que a gente venceu. Então, até o próximo vídeo. Tchau!